Já pensou se toda cidade que você visitasse no mundo tivesse um transporte gratuito que cortasse o centro da cidade no meio, deixando você sempre próximo dos principais pontos turísticos? Aqui em Madrid, na capital da Espanha, desde 2018 a gente conta com duas linhas de transporte totalmente gratuitos que cortam o centro da cidade no meio. Essa linha ela é 100% gratuita e 100% elétrica. Isso porque o governo está substituindo toda a frota antiga por frota elétrica para poder contaminar menos o centro da cidade. E para estimular o uso, o governo simplesmente isentou toda e qualquer taxa para a galera começar a utilizar o serviço. Essa é uma linha que liga a Tote a Moncloa e vice-versa. Eu vim até aqui na estação de Moncloa e vou fazer o caminho reverso para poder mostrar para vocês que se vocês estiverem fazendo turismo aqui na cidade, vocês podem contar com esse transporte para chegar em vários pontos turísticos. Então bora para a prática, turma. Eu tô agora mesmo aqui ó, na parada final de Moncloa e a gente sempre busca o número em cima, ó, 001. Aqui ele já tá parado, 001. A gente vê que é um ônibus, ó, 100% elétrico e ele não tem custo nenhum. Quando vocês forem entrar no ônibus, tem uma maquininha aqui, ó, que vocês vão pedir para ele um ticket, porque esse ticket valida, né, e autoriza você a estar dentro do ônibus. Aproveitar que o ônibus tá parado e comentar com vocês que esse percurso aqui, ele tem mais ou menos 5 km de ida e 5 km de volta. O primeiro serviço deles começa às 7 horas da manhã e o último de vinda aqui para Moncloa é às 11 horas da noite e para voltar lá para Totia às 11h30. São 19 paradas de ida e 18 paradas de volta. E nossa primeira parada é aqui na Praça de Espanha. Por mais que existam algumas outras paradas de Moncloa até aqui, eu considero que como ponto principal e ponto turístico, a Praça de Espanha tem que ser a nossa referência. Lá em Moncloa mesmo, a gente já visitou o Faro de Moncloa, que é um dos pontos para quem tem mais dias aqui na cidade. Mas aqui na Praça de Espanha tem um local que compensa mais do que, por exemplo, o Faro de Moncloa. Tô falando para vocês do Hotel Rio, né? Então lá em cima tem uma terraça também. A gente já visitou aqui no canal, já fizemos um vídeo completinho de lá. Se vocês tiverem interesse, é só buscar na nossa lista aqui, que com certeza vocês vão ver que a vista que a gente tem de cima desse hotel aqui é muito melhor que qualquer outra vista da cidade. A Praça Espanha também é centro de eventos e sempre tá acontecendo alguma coisa. Agora, como tá terminando o verão, tem o cinema, tem uma área pro pessoal poder ficar bebendo aqui. E aqui do lado da Praça de Espanha, a gente tem alguns caminhos que nos levam a outros dois pontos turísticos. Se a gente vai pro lado direito, a gente tem o Templo de Debó, que é um templo egípcio, um presente que o Egito deu pra Espanha. E se a gente olha lá pro lado esquerdo, a gente tem o Palácio Real de Madrid, Catedral da Almudena, mas lembre-se, a caminhada é um pouco longa daqui lá, hein? Lembra vocês que aqui na Praça de Espanha também é o começo da Gran Via, e eu vim aqui pro ponto para poder subir pro próximo ponto turístico. Aqui no começo da Gran Via, na verdade da Praça Espanha para cima, já começa a ficar muito mais cheio o ônibus também. Isso porque aqui é a rota turística e é o perímetro central, exatamente onde daqui a uns anos não vão poder mais circular carros movidos a combustão. Por isso que esse ônibus aqui, essa linha, foi a primeira linha implantada 100% elétrica, justamente para mostrar para a população que o governo está se preparando para poder mudar e para estimular também o uso de transporte público. Nossa próxima parada, Gran Via Concalhau. Aqui a gente já nota que a gente está dentro do eixo central e do eixo mais turístico da cidade. A Praça Callao, eu sempre falo nos vídeos que aqui é praticamente o ponto de encontro das pessoas para elas poderem sair daqui e realizar qualquer atividade na cidade. Se a gente olha para o edifício Carry On de frente e vai para a direita, descendo a Gran Via de onde a gente veio, a gente tem alguns restaurantes, cinemas e teatro. É considerada a parte mais cosmopolita daqui da avenida. E se a gente vai descendo a Praça Callao, a gente vai sentido Puerta del Sol, que é outro ponto turístico daqui da cidade. Qualquer ruinha que a gente descer em paralelo aqui com a Cali Preciados, a gente sai lá na Plaza Mayor e no Mercado de São Miguel. Claro que tem uma caminhadinha pela frente, mas já que você desceu do ônibus aqui nessa esquina, você pode aproveitar todo esse trecho que eu tô mostrando pra vocês em uma tacada só. De volta à Gran Via, aproveitem para caminhar pela avenida entre o metrô Callao e o metrô Gran Via. Aqui é onde estão as principais lojas da cidade e tem um acervo hoteleiro muito bom também. Eu já cheguei aqui, ó, de frente com a nova estação Gran Via e tem um ponto de ônibus aqui na nossa frente para seguir e ir até os próximos pontos turísticos. Aí, ó, o ponto tá aqui, vocês busquem sempre, ó, 001, tá vendo? 001, ele não para nessa primeira aqui, ele para na segunda. E aí, ó, ele já tá chegando. Eu tô praticamente caminhando junto com o ônibus aqui, hein? Bora lá para dentro, só pegar o ticket e vamos embora para nossa próxima parada. Ou seja, a gente já fez a parte alta da avenida
avenida. Agora a gente está descendo sentido Plaça de Cibeles, que ali vai conectar a gente com os museus e com o principal parque da cidade. A nossa próxima parada está duas paradas do Calhau e é o Círculo de Belas Artes. O Círculo de Belas Artes é exatamente a outra ponta, o lado oposto da Gran Via. E essa parada chama Círculo de Belas Artes porque o Círculo de Belas Artes está aqui. Se a gente vira para o lado direito, a gente tem o edifício Metrópole, que está em reforma, e a entrada da Gran Via subindo, né? Aqui vocês podem optar ou por subir no ônibus de volta depois que vocês chegarem aqui nessa esquina, ou simplesmente descer caminhando também, sentido Praça de Cibeles. Eu acredito que ela fica a uns 200 metros daqui. Eu prefiro fazer caminhando porque a gente consegue passar na lateral do edifício Banco de Espanha, a verdadeira reserva de ouro nacional daqui do país. E eu mal cheguei aqui na Praça de Cibeles, ó, já tem um ônibus que tá fazendo o caminho de retorno, então ele vai voltar lá pra Gran Via e passar por todos os lugares que a gente passou até agora. E vocês chegando aqui na Praça de Cibeles, tem alguns pontos que vocês têm que se atentar. Primeiro deles, Palácio de Líria, aqui tem a Prefeitura da cidade, Ponte de Cibeles e a verdadeira reserva de ouro nacional que inspirou La Casa de Papel, o Banco de Espanha. Se a gente olha para o edifício da Prefeitura e o Palácio de Líria, aquela rua que segue ali vai levar vocês diretamente para a Porta de Alcalá, bairro de Salamanca e Parque do Retiro. Parque do Retiro, inclusive, tem vídeo explicando sobre o parque e várias lives que eu fiz lá dentro. Depois que terminar esse vídeo aqui, você corre, que tá tudo listado aqui no canal. E se você estiver aqui, ó, esse primeiro ponto tem o 001, é aqui que passa o ônibus para vocês poderem pegar e descer lá dentro da Gran Via. Ele faz o caminho reverso do que a gente tá fazendo até agora. E entre a Praça de Cibeles e o Museu do Prado, a gente tem esse ponto aqui, ó. Se vocês quiserem pegar o ônibus aqui, vocês vão ter que descer ali na próxima esquina. Eu vou caminhando porque eu vou aproveitar esse momento do vídeo para poder convidar vocês a fazer um city tour comigo aqui na cidade. O meu city tour tem duração de 4 horas e a gente consegue visitar os principais pontos turísticos. Além de comentar uma série de curiosidades sobre a cidade, eu deixo vocês pronto para poder explorar a cidade por conta. Já que a gente não foca só em ponto turístico, a gente troca uma ideia e vocês saem do tour com uma noção geográfica ótima da cidade. Se você quiser fazer esse tour, tem um link aqui na descrição pra gente trocar uma ideia lá pelo WhatsApp. E eu mal terminei de fazer minha publi, já cheguei aqui na Fonte de Netuno e olha só, outro 001 chegando por aqui, esse daqui bem cheio. E o mais impressionante é que ele tá aqui e tem um outro 001 que tá chegando logo atrás dele. Então a frequência desses ônibus aqui no centro da cidade, ela é muito intensa. Vocês podem utilizar o 001 sim a favor de vocês. Nessa parada aqui, vocês vão parar em Netuno, na Fonte de Netuno, que é essa fonte que a gente tem aqui no centro. O Museu do Prado, ele tá atrás dessas árvores. Aqui a gente tem Museu Thyssen-Bornemisza e ali a gente tem Congresso dos Deputados. Essa mesma rua do Congresso dos Deputados é a rua que, se você subir direto, você sai dentro da Porta do Sol. E claro, se você descer ela reto, você sai aqui na Fonte de Netuno. Olha o outro 001 já chegando aí e, como eu já mostrei pra vocês o que que tem aqui, eu vou subir nele pra gente poder descer na última parada, que é lá em Atocha. A fila de gente que vai até Atocha. Isso porque Atocha tá uma caminhadinha daqui e lá também tem o Museu Reina Sofia. Então todo mundo que sai do Prado geralmente pega esse ônibus aqui pra poder descer até Atocha e entrar no Museu Reina Sofia. E nossa próxima parada aqui, Prado Atocha. Eu ia descer lá dentro de Atocha, mas eu resolvi descer aqui nessa estação Prado Atocha porque o Museu Reina Sofia, ele tá desse lado de cada avenida. Então eu vou aproveitar pra mostrar pra vocês onde que tá o Museu Reina Sofia e cruzo na faixa de pedestres pra dentro de Atocha e mostro qual que é a parada final desse ônibus que a gente tá pegando. A gente desceu do ônibus aqui do lado desse McDonald's e, se a gente olha pra avenida, ó, a gente cruza de frente o semáforo e o Museu Reina Sofia tá aqui dentro. E ao lado do Museu Reina Sofia, a gente tem do outro lado da avenida a estação de Atocha, ó. Então Madrid tá praticamente tudo conectado entre um ponto e outro. Vocês conseguem fazer tudo caminhando? Dá pra fazer caminhando, gente, principalmente quem tem mais disposição. Eu sou um cara que eu gosto de caminhar bastante, então eu consigo ir de ponto a ponto sem utilizar o transporte público. Mas já que a gente tem esse ônibus aí que pode ser um facilitador pra gente, principalmente nessas épocas de calor, né? Você sobe no ônibus, vai no arzinho gelado, desce, visita um ponto. A única coisa é que você tem muitas vezes que caminhar muito pra dentro da cidade. E depois, pra você retornar pro ônibus, você tem a caminhada de volta também. No caso da Plaza Mayor, por exemplo. E olha que linda a estação de Atocha, ó. Aqui é onde chegam os principais trens de alta velocidade que vêm de várias
várias cidades do país. E aqui é tranquilo, tá? Se você se pergunta se é seguro você ir da estação para qualquer outro lado, olha aí, o pessoal tá caminhando numa boa. E mesmo de noite vocês podem ficar tranquilo. E aqui, junto com esse monte de viajante, a gente chega na última parada do ônibus 001. Vem caminhando ali do Prado para cá. E aqui é onde ele para fazer todo esse caminho de volta lá para dentro do centro da cidade e terminar em Moncloa. E aí, o que vocês acharam? Um transporte desse aqui funcionaria na cidade de vocês? É interessante ou não é você ter um transporte gratuito no centro da cidade para atender não só os moradores, mas também as pessoas que estão passando, né, pela cidade, turistando, explorando, sem gastar absolutamente nada e poluindo zero. E antes de ir embora, eu vou pedir para você, se você não é inscrito, se inscreva no canal, deixa um like aqui. Se tiver qualquer dúvida, deixa nos comentários que eu vou responder cada um de vocês. De verdade, espero que vocês tenham gostado, que vocês tenham desfrutado de mais um vídeo. Contem com a gente em Madrid e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!